Boas, pessoal, daqui que fala em Portugal. E pessoal, eu estou aqui no Just Cause 2, né? Mais uma vez. Pessoal, no último episódio nós terminamos aqui assim. E no último episódio o som bugou, mas eu acho que teve muita ação e eu acho que o vídeo ficou bem bacana. Eu vi ele para aí umas duas ou três vezes para ele ver se tinha ficado bacana e isso assim. Eu tentei fazer um áudio para ele, mas eu não consegui, pessoal. E como não tem como voltar o jogo assim para trás, eu comecei daqui, tá? Por aquilo que eu já estive aqui a pesquisar um pouquinho sobre este jogo daqui, pessoal, nesta parte daqui tu tens que entrar dentro de uma gangue, ou a gangue azul, tem a gangue também amarela, é amarela, não é? E também tem a gangue vermelha. Eu não sei qual dessas três eu acho que é melhor entrar, mano. Mas eu acho que eu vou até a vermelha. Opa, agora carreguei numa granada de sem querer, ó. Bem louco a estourar. Ok. Ular Boys. Ah, mano, eu acho que vou ali para a amarela. Será? O que é que vocês acham? Eu acho que é melhor ir lá ali para a amarela. O que é bom também, tipo, o que eu estive a ver, ó, é que ele tem os bons amortecedores deste carro, ó. Olha para isto, ó. Ó. Olha para isto, mano. Este carro aqui tem os bons amortecedores, ó. Isso é da hora. Bora lá entrar dentro dele. Só tem aqui muita gente sempre aqui aos tiros, mano. Isto aqui é bom porque eu também posso apanhar aqui. Ah, não, já desapareceu. Ah, é com o policial aqui, ok. Caraca, ele é policial, mano. Bora roubar só a moto dele. Caralho, era policial, mano. Que da hora. Uhul! Mas ele pensa que eu sou louco. Olha isso. Uhul! Vou entrar dentro deste barco para ver se é da hora. Eu sei que a missão é para ali, mano. Mas o meu barco não vira nada bem, não. É, eu acho que acabei de fazer bosta. Eu acho que acabei fazendo bosta. Olha aquele cara ali. Manda para lá. Cara, é muito da hora este jogo daqui. Pessoal, eu acho que eu vou fazer um vídeo bem grande agora. Porque tá me a apetecer, né? Caralho, mano, que da hora. Bora. Ai, ai, ai. Como é que o cara não parte as pernas numa altura destas daqui? Ok. Ah, mano, vem cá. É, eu acho que vou aquela dali. Cara, é muito bom a condição aqui, mano. Eita porra! Bora mesmo pelo mato! Eita! Eita porra! Quase morri aqui! Ah, mano, se aquele cara ali passar por aqui, eu vou roubá-lo. Tá vindo mais ninguém. Então, cara, foi mal. Bora ali logo fazer a missão que eu já estou aqui as horas até demais. Aqui é uma parada dos policiais que eu já reparei. Bora lá. Tá porra. Será que vale a pena entrar aqui na amarela, mano? Eu acho que sim, deixa lá ver se eu consigo entrar aqui. Consigo, mas é bora logo fazer esta porcaria aqui. Vamos logo entrar dentro da amarela, eu acho que é melhor. Eu não sei não, mano. Será que vale mesmo a pena aquilo que eu estou aqui a fazer? Eu
Este aqui, mano, eu acho que esse cara daqui é melhor do que o Rambo, mano. Melhor do que o Homem-Aranha. Você é louco. Pessoal, eu aproveitei para gravar este jogo daqui. Pera aí, deixa eu passar esta Welcome. I am parada daqui. Sri Irawan, chief of the Yulas. Panao is our birthright, and we are prepared to die protecting it. My group of warriors is always looking for help in our never-ending battle against the foreign devils. That's what they tell me. Indeed, your reputation precedes you. They call you Scorpio. You are known to be a skilled gunman. I'm known to get the job done. But surely you're not here only to look for work, huh? The truth is, I'm looking for an American. An American, huh? I'm intrigued. Yeah, a very dangerous American. With a big price on his head. People tell me you would be the one to know where to start looking for such a man. Ah, but you flatter me, La. But of course I will have my people look. And in the meantime, you can work for me. Deal? Deal. I'll do as I'm told and keep my mouth shut. You'll dig up anything on this American and ask no questions. That sounds fair, Ser Dadu. Ok. Bora lá. Pessoal, eu acho que isto aqui é as cutscenes, mano. Não dá para Know this passar, secret. ó. Eu já tentei passar, Will não you? dá. Ah, agora deu, agora deu. Eu não quero ouvir estar logo a falar, mano. Eu quero é logo estar a jogar. Ok, eu entendi da gangue, então Your de job is to boa. get me to the inner plant. I will hack into their computer system and override the Ah, ok, tem que control estar room aqui. from there. Okay, move out, Yulas! And Scorpio, you make sure to keep me alive, huh? Enemy sighted. All available units advance. Taca ali pau nesse carrinho, Marcos. Bom. Eita porra. We can't get past the entrance. Scorpio, find a way around and open it from the inside. Espera aí, é o trecho. Okay. Bora lá. Que é Rambo, mano. Bora lá. Eu agora tenho que estar lá. Espera aí, deixa eu ver aqui. Quatro, dois, três, dois. Tá da frente, porra. Come on, let's go. Eita porra, acabou a bala. Can't get a clear shot. Take care of the guys in the towers. Mano, bora entrar dentro desse carro daqui. Eu quero treta. Eita porra, morri! Eita porra! Eu morri, mano! O cara sacou uma bazuca, eu era tipo, pessoal, que era. Eu era para proteger aquele cara lá que é para eu não passar. Que era depois porque aqui à frente tem bastantes caras. O cara ali da bazuca. Corre, Portuga, carai! Cara louco, mas a matar a bazuca, mano. Ah, mano, eu queria ir ali em cima. Deixa eu tacar ali uma granada.
Ok, mano, já que também não tenho... Mano do céu. Tem uma bazuca, mano. Tem um sniper. Ai caralho, tô saindo da área, fudeu. Não, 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 volta, volta, volta. Ah não, vou perder, mano. Que estupidez. O que é que eu fui fazer, mano? O que é que eu fui fazer? Meu Deus, que burro. Tô a falhar muita vez a porcaria da missão. Que é bem fácil até de fazer, mano. Mas estou sempre a fazer burrice. Oh, volta agora aqui nessa bosta. Ah, mano. Sai logo da frente, eu sou o Rambo. Sou o Rambo dessa porra, sai logo da frente. Sai logo da porra da frente. Vai lá atacar. Cara, só vou crer agora é... A tua bazuca. Porra, vai tacar lá em mim, vai. Essa merda da porra da frente. Taca essa porra toda. Eu não sei quantos mais bazucas eu tenho, mas ok. Eita porra, só tenho mais um, eu acho. Não, tenho mais outro, eu acho. Acabou. Ai caraca. You got them. You lads, move out. Listen brothers, we are almost there. Keep fighting. Okay, bora lá apanhar esta arma. Scorpio, take care of the mounted gun. Essa porra não arrebenta não, mano. Tá ali mais uma cabeça. Ah, mano. Good. Move on, brave Yulas. O cara dali já tá morto. Ah, não tem, mano. Deixa eu tacar ali uma granada. This is a terminal. You have to keep me safe while I hack into the system. It will take a while. Já foi. Ok. Ah, porra. Disturb me when I hack, you bastard. Ah, não. I get very angry. Será? Puta porra. Tá da porra da frente, ô, caralho. Que é Rambo, mano. Carai, vem brincar comigo, velho. Agora o cara ali pegou o minigun. Mano, eu acho que já está. É, missão completa, bacana. Deixa eu apanhar esta. Mano, eu acho que vou apanhar esta daqui, mano. Eita. Ah, ok, agora aquela área dali está dominada por mim. Ok. E agora o que é, mano? Eu não sei o que é o certo para fazer aqui dentro deste jogo daqui, mano.
Se vocês souberem como é que se passa, alguma missão, ou o que é que se faz para... O que é que se faz, por exemplo, para melhorar armas, como é que se faz para pegar armas, isso assim, sei lá, eu não sei se dá. Mas está aqui qualquer coisa de novo, eu não sei nada disto. Ok, ah, este aqui eu acho que já tinha visto. Ok. Controls, profiles, ok. Tem aqui vários. Este aqui sou eu. Este aqui é um gordo qualquer. Este aqui é aquela da primeira missão. Este aqui é aquele da segunda missão que nós fizemos. Este aqui é também da segunda. Eu acho que na segunda. Não, na primeira que nos levou para a segunda. Ok. Agora vamos fazer o quê? Vamos sair aqui no mapa. Ok, a área está dominada. Olha aqui, mano. Se o cara estoura isto aqui, já era. Tá certo. Ok, deixa eu carregar aqui todas as armas. Isto daqui vou carregar. Ok, eu acho que agora o que é para fazer? Tem ali um helicóptero. Ah, mano, não deu. Como é que se vira o helicóptero? Ah, é no mouse, ok. Agora o que é que será para fazer? Eu não sei como é que se nem vê o mapa, mano. Deixa eu ver aqui. Não. Ah, é F1 para ver o mapa. Caraca, mano. É, eu acho que vou ter aqui. O que é que vocês acham? Porque aqui... Tem que estes pontinhos. Eu não sei o que é para fazer dentro destes pontinhos daqui. Ah, ok. Eu acho que é para dominar. Então vamos lá. Deixa eu ver onde é que eu estou a ir. Ok, tem aqui um aqui em baixo. Ah, ok. Eu acho que vou aqui. É, bora lá. Deixa eu ver se eu estou aí certo. Ok, é sempre em frente. Pessoal, este jogo aqui está bem bacana até. Até agora estou curtindo jogar ele. Foi um dos jogos tipo, que tem assim modo livre. Tem bastante missão. E é bacana, mano. O cara é tipo Rambo. Então, é de boa. O cara é uma mistura de Rambo, Homem-Aranha, sei lá, um monte de coisas. Ok. Ai, mano, ainda é longe. Bora lá. We have been stealing government diesel for some time. I need you to help us find out how much they know about it. Go to each of their research checkpoints, said Adu, and download the info off their computers. Os caras chegam, dão assim uma caixa, que porra é essa? Bacana. É mais uma arma. Então este aqui é o carro dele, né? Bacana. Vamos lá. Tá porra! Mano, eu acho que o jogo tá muito bem feito, mano. Tá bacana, tá bacana. Vamos invadir mesmo assim, ó. Tumba! Eita porra! Fazer assim a Rambo. A Rambo é que se invade, mano. Tem um cara aqui de sniper. Headshot. Ok, vamos logo agora utilizar esta daqui. E vamos mudar. Não, não era para mudar.
Eu queria era mudar esta sniper daqui. 2, 3, 4, 1. One down, two to go. Tá porra, a moto da hora, cara. Porra, olha isto, mano. Acho que tem muito veículo. Ah não, filha da puta, tinha que ser um taxista doido do caralho. Ah, mano. Que bosta. Bora lá, mano. Vai, vai, porra, vai. Now, Scorpio, you are getting close. Essa porra, ó. Olha pra isto, ó. Olha isso. Caralho de bug é esse, ó. Essa porra, mano. Que é Rambo. Que ele tá vendo aqui? Bora lá, vamos transferir só aqui uns dados. 1-4. Ah, mano, enganei-me já. 4-1-3-1. Como assim, mano? 2-1-3-2. Ah, mano. 4-1-2-1. Ok. Ah, não acabou, mano. Tô fazendo tudo errado. Ok, transferir. Da hora, cara. Isso aqui parece uma moto 4, mano. Eu já acho que é um quadriciclo. Cara, não bota na minha frente, não. Eita porra! Já morreu já. Pera, deixa eu lá ver qual era a arma deste cara. Não, não quero mudar. O quê? Cadê onde? 3, 2, 4, 1. Transferir. Tá, pô, o cara está me atirar aqui, mano. Essa bagaça aí, ó. Cabeça do cu. Vem, policial, vem. Aí, caralho, cadê a futura força, né? Deixa eu mudar aqui pra shotgun. Chegar bem lá, assim, sem pneu. Essa porra. Eu saí dentro do carro para não acontecer nenhum acidente comigo. Mano, até agora, mano, eu tô curtindo muito o jogo. Bora lá. Peraí, tem algumas coisas. Da onde? Onde está a vir tiros? Vamos lá? Tá porra, você só tomou só um tiro na boca.
caralho. O cara ali vai me trilhar daquela forma ali. Ok, aqui já tá. 2, 4, 3, 1. You please me, Scorpio. You behave like a true Yula. Espera, tem que ver. Aí, caralho. Opa, desbloqueei um revólver, boa. Uma sniper rifle. Um avião qualquer. Ok, só isso? Ah, ok. Agora tem aqui, eu acho, uma missão para fazer. Vamos lá ver. Ah, mano, mas quem está a disparar? Tem aqueles caras ali no fundo a disparar assim para mim. Caralho, mano. Ah, tá ali o cara que tá mais parar. Bora lá. Eita porra! Eita porra! Olha isto aqui, mano! Eu tenho um helicóptero aqui perto, mano, mas o meu mouse está muito lento, deixa eu aumentar a sensibilidade aí. Eita, olha aquilo, mano! Boa! Eita! Peraí, peraí, tem aqui um avião, tem aqui um avião. Eita porra, eu vou morrer ainda. Daí agora. Tem mais alguém a disparar, mas eu não sei de onde. Caralho. Pera aí, deixa eu aumentar aqui a sensibilidade do meu mouse para o máximo, pronto. Caralho, sai da porra da frente, cambada do diabo. Pera aí. Agora a sensibilidade do mouse tá assim, ó. Se eu mexer, já vai já. O que é pra fazer agora aqui? Tem por aqui uma missão pra eu fazer. Bora lá entrar. Ah, mano, eu quero entrar, não quero sair. Ok.
Ai, de novo, quem tá me atirar, mano? Os caras são infinitos. Ver se consigo escapar dessa bosta aqui. Pessoal, eu vou terminar aqui o vídeo, espero que vocês tenham gostado aí. Foi um vídeo assim bem grande. Vocês podem reparar aí que eu fiz aí alguns cortes aí no meio do vídeo, porque ele ficou bem grande, né? Mas ok. Eu espero que vocês aí tenham gostado. Se vocês gostarem, deem o vosso like. Se vocês gostarem ainda bem mais do que aquilo, sei lá, mano, sei lá como que fala essa bosta. Deem só o favorito, pronto, deixem os meus favoritos aí, deem like, se inscrevam no canal se for novo e me falem aí o que é que vocês não gostarem, tá? E é isso, né? Eu fiz o vídeo especial de 3 mil inscritos e 200 mil views. Espero aí que vocês tenham gostado, foi um vídeo com webcam. Se aquele vídeo lá, pessoal, se chegar a 50 likes, Eu irei gravar de novo com webcam de boa. Mas ok. Mas eu espero aí que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem já sabem, né? Deem o vosso like, o vosso favorito. E é isso. Fui, fiquem bem.